Você sente dores de cabeça constantemente? O seu maxilar ou seus dentes doem? Se a resposta for sim, você pode estar sofrendo de bruxismo. Essa condição, além de fatores genéticos, fatores anatômicos, também é causado pelo estresse. E quando você menos percebe, já está rangendo os dentes frequentemente. Sabe o que pode ajudar a relaxar esses músculos da face? A toxina botulínica. Quando bem aplicada, ela consegue impedir com que você fique contraindo esses músculos durante o dia e a noite.